Arrasta o palo aí, bebê! Agora vai! Parou! Há quantos anos você não beija uma burra? Deu um beijo na boca da mimosa. Eita, velho macho danado, rapaz! Velhos tempos! Velhos tempos! Mimosa gostou dele, rapaz! Arrasta o palo aí, meu tio! Vamos! Prefeitura de São Sebastião, construindo uma cidade melhor.